Oi galerinha, aí tá tudo bem? Aqui tá sempre muito bem, porque aqui é tudo em dobro. O vídeo de hoje a gente vai fazer um vídeo muito legal, que é quem fizer mais origamis em 10 minutos ganha. Então, se você já gostou, já deixe seu like. Se você ainda não for inscrito, por favor, inscreva no nosso canal, que qual é mesmo? Mabi e Mafê Nogueira, se você quiser sair muito e se divertir, é com a gente. Então vamos começar o vídeo. E como a gente já explicou, nós vamos fazer uma competição de quem fizer mais origamis em 10 minutos ganha! Sim! E você é time Bia ou Fefe? E as regras são: você não pode fazer só um tipo de origami, você tem que fazer vários tipos. Sim! E em 10 minutos a gente vai ver quem fez mais. Sim, e a gente tem várias coisas aqui pra decorar, pra ficar bem bonitinho. Então vamos começar? Vamos! Ai, tô nervosa. Vai, vamos lá. 3, 2, 1 e... Já. Ui. Já fui. Ai, meu Deus. Ai, socorro. Eu vou decorar no final. Ou não? Ah, eu vou decorar no final. Não. Logo. Eu vou já decorando assim pra não ficar cheia de coisa pra fazer no final. Eu vou fazer um tipo de origami primeiro, olha. Foram dois de cachorrinho. Fofinho. Tá dentro de cachorrinho, calma. Aqui um cachorrinho, outro cachorrinho. Calma, agora vai virar um gato. Calma aí. Ai, que fofo. E agora eu fiz uma rena. Não sei o que é isso. Acho que é uma rena ou raposa. Vai ver. Vou decorar ela. Ai, socorro. Ai, esse gato ficou muito estranho. Parece uma estriona, sei lá. Também. Ai. Coisa horrorosa. Calma. Eu fiz alguma coisa errada. Ai, não. Ai, socorro, isso também é errado. Eu não vou ligar muito pra perfeição, porque o que importa é fazer o origami, né? Então, tá aqui o coração. Ai, ficou fofo, ó. Ficou bem fofinho. Tá, próximo irmãozinho. Socorro, tô fazendo tudo errado. Ai, minha mão tá tremendo. Calma. Foi. Ai, gente, ficou perfeito esse coração. Aqui. Minha primeira boquinha, calma, vou fazer mais boquinhas. Vai ser só aviãozinho. Que fofo. Gente, tô fazendo, ainda tem muito papel. Nossa, se fosse você, eu já ia decorar logo. Já. Quando tiver menos tempo. Segundo avião. Acho que é o terceiro coraçãozinho que eu faço. E ele também saiu bem fofês. Ó, muito lindo. Vou decorar. Vou seguir o conselho que minha mãe está me dando. Três cachorrinhos. E um... Não, dois cachorrinhos e um negócio. Calma aí, sai um pouquinho da parte aqui, eu acho que a sujeira tá pedindo pra entrar. Meu mundo, vem cá. Olha, a gente parou aqui pra pegar os nossos gatinhos. Eles pediram pra entrar aqui. Ui, vamos soltar eles. Então, vamos continuar. Gente, tô fazendo muito avião. Vamos começar. Ai, não sei se... Meu Deus, 4 minutos. Olha isso. Aviãozinho, check. E agora eu vou fazer mais cachorrinho. Vamos lá, cachorrinho. E gatinho, e coelhinho, e qualquer coisa que se parecer. Já deu, só vai ter um. Já fiz o que eu posso fazer. Aí, fazer... Ui, um coração. Pra fazer coração. Ai, meu Deus. Socorro. Olha, eu fiz esse. Eu não sei se dá pra ver, mas eu fiz. Acho que dá, ó. Fiz esses dois. É que é lápis, né? Ficou meio clarinho, mas fiz esses dois. E vamos continuando. Ai, tá. Vou fazer mais boquinha. Vai demorar um tempão, mas tem que ter uma diversidade de origamis. Então, vamos lá. E você, Bia? Qual você já fez mais? Avião.
Mas vamos contar os, quantos origamis a gente fez. Sim, mas eu acho que tinha a mesma quantidade de folha, não sei. É, deve ser, mas vamos contar pra gente ver. Porque eu não lembro agora quantas folhas eram. Então, eu aqui estou com todos os meus origamis. Ai, não. Ainda falta um minuto, ainda posso conseguir. Oh, nossa. Agora eu vou sair. Entrar. Vai, pode ir, meu amor. Fui a mesma. Vai. Continuando. Ah, não, gente, eu parei aqui e agora eu tô sentando. Vai ser assim então, mesmo. Então, calma, para, eu já parei. Já. Não. Calma aí. Vai, temos agora a Vivi. Na verdade, tem 50 segundos. 50, meu Deus. Quero ver você desenhando carinha tudo isso. Só vai contar os que as não, coisas estiverem desenhadas. Eu já fiz as carinhas. Agora meu povo quer sair. Abri a foto pra ela. Ah, meu Deus. Vai, meu povo. Ai, meu Deus. Tá. Esse aviãozinho ficou muito ruim. Agora tem que fazer. Vai, vai, vai. Poucos segundos. Quanto? Para a minha vitória. Eita misericórdia. Calma aí. Vamos lá. Gente, eu não consegui, meu Deus. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Isso conta? Coração horroroso aqui. Acho que conta. Vamos. Então, no mais, eu ganhei já, né? Acabei primeiro, todas as folhas. E, meu Deus, ué, calma assim. Ó, vamos contar. Vamos contar quantos origamis a gente fez. Seis, 24 e 25. 25. Foi? Foi. Fui, eu acabei todas as minhas folhas primeiro. Tá bom então. Tá bom então, eu perdi. Eu acho que eu tô perdendo muitos desafios ultimamente. Mas então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Sim. Um beijão até o próximo vídeo. Eu ganhei. Tchau.